batata, né? Eu vou botar aqui a batatinha. Não como batata. Aí depois se quiser mais um feijão com arrozinho, só pedir. Obrigado. Boa. Sabe o que eu quero? Pedido meio estranho. Mas pra crescer tem que comer feijão. Vá. Obrigada. Pega ketchup lá pra mim que eu tenho que fazer, tá bom? É o quê? Ketchup. Dá pra Três agora. 3 caixas. E 3 caixas. Aonde é? Obrigada. Obrigada. Tá difícil de pegar logo. Ih, rapaz, tá com a camisa do Botafogo, cara. Ô, rapaz, parabéns. Viva o Botafogo, cara. Muito bem. Menino, muito engraçado. Mais fácil de usar. Essa quinta-feira agora. Para tudo de bom que vem aqui. O que vai acontecer? Tem um dois, cara, que é o meu pai. Vai ficar muito barato. Historiador, Falou várias imagens. É muito uma netinha. Vai paparicar muito. Uma das coisas que eu sinto de ter perdido meu pai tão cedo. Ele adorava. mas aí você nunca te concedeu. O embaixador dos Estados Unidos. O pai do meu pai ficou muito feliz quando eu nasci. Já tá meio doente. Morreu, eu tinha um aninho e pouco.
Mas que nossa, foi assim. Ah, não consigo trabalho lá. Tá procurando? Devo ver alguma coisa de passar? Se me passa, eu O Júlio é muito teu também. não é por nada também, é só pra eu não ficar gritando. Vou falar um pouco pra ele. Quero ver ela bem, quero ver teu irmão bem. Também. Caguei pra ele. Quero pra ele também. Tem mesmo que, pô, Por favor. se acomoda, sabe? Daqui a pouco entra nossa graninha no carro. Dá Já entrou também? Bom, meu Deus. Vocês dividiram? Quanto foi? Melhor do que também o seguro ter achado um motivo para não pagar. certo, graças a Deus. Menos uma, não. Tudo certo já, papai já tá no nosso nome. Dá uma tranquilidade lá pro teu irmão saber, né? Até para procurar emprego sem grana, né? Não tem a grana para preparar um pedido, para pegar um táxi, sei lá. Sei muito bem que eu sem energia.
Para dar só uma chapa bem quente, dar um geral, sem passar muito, só para dar uma esquentadinha. Só esquentar, né? É. Podemos ajudar, eu não tinha como fazer. Podemos Conheci na casa da Chantal. Deu muito fora. Eu diria. Muito grande o lugar, assim, caixa de luz eletrônica. Não leva de água. Também não. Obrigado. Nada. Mais uma coca. A Chantal mudou radicalmente. Não é nada de sensacional. Seria mais fácil. Filhinha, pequena, famíliazinha, trabalho. Sempre foi assim. Segurança.
Vamos lá. Não dá pra chuva. Fora. Uma boa convida para acordar. Eu gosto Esqueci de trazer. Vou comprar. Não é nem pra tocar aqui. Eu posso aliviar, mas não resolve. O alívio é imediato. Você pode beber mais uma Coca Zero, um copo com gelinho. Obrigada. Valéria, pode ser Eu gosto. Café São Paulo. Só. coisa horrível, tio, horrível. Meu Deus, olha o outro, agarrou na perna do gato, meu Deus.